Rabona, a família mais chata com carro do Brasil. Vamos junto hoje com mais um vídeo no padrão Rabona. Gente, aquele padrão para quem é chato, nojento e insuportável com carro, no melhor de todos os sentidos, é claro, né? Bom, galera, é o seguinte, continuamos então a saga, a série, a temporada, sei lá o que, do tratamento da Ford Edge. Bom, a gente está previsto fazer uma sequência Rubi. Começamos já fazendo interior. Você não sabe, a sequência Rubi é o tratamento mais zica que tem aqui na Rabona, que é onde a gente faz, no espaço Rabona, a gente faz tratamento de roda, caixa de roda, motor, interior, pintura, vidro. Mano, é um trem Mega Blaster Ultra Gold. Só que é o seguinte, galera, vamos lá. Aqui a gente vai tentar fazer uma parada nova, uma parada diferente, tá? Então em cada área nós estamos tentando fazer um negocinho diferente ali, mas na hora que chegar o tratamento da pintura, meu irmão, vai causar. Eu posso inclusive estragar a pintura do meu carro. Eu posso destruir meu carro ali se eu estrei errado, mas eu acredito, estou muito confiante que vai dar certo, tá? É o seguinte, ainda mais essa pintura, mano, é original, tá novo demais. Agora chegou a hora da gente tratar motor, roda e caixa de roda. É o que vocês vão ver aqui nesse vídeo. E aí é o seguinte, a gente está com um problema sério. É muita gente, é muito cacique para pouco índio, é muito operador para pouco carro. São 6 pessoas envolvidas no carro. O tratamento interno foi uma confusão. Muita gente às vezes ficava boiando ali. Eu mesmo quase não metia a mão no negócio ali, mano. Porque cada um entrou na porta do carro, foi porta-mala, acabou. Não tem mais o que fazer no carro. E aqui a gente está tentando, então, otimizar isso. O que nós vamos fazer? Naturalmente, a gente vai e trata o motor. Depois vai para roda e caixa e roda. Mas aqui... olha lá, nós já vamos tirar a roda do carro. E aí, enquanto vai ficar 2, 3 ali limpando o motor, a gente já vai estar outros 2 ou 3 ali já fazendo a limpeza. Na matemática, 3 no motor, 3 na roda. Mas pode ser 4 na roda e 2 no motor dá 6. Então acho que vai ser isso aí. 2 no motor, 4 para cada roda. E a gente vai ter que dar o grau. O que a gente faz num tratamento de motor, de roda e caixa de roda? Clássico. A estética automotiva, ela se resume em etapas, todo o tratamento ele é dividido em etapas. A etapa de limpeza, correção e proteção. Algumas áreas do carro, por exemplo, o couro, só tem limpeza e proteção, não tem correção. Correção é na pintura, quando a gente faz um polimento, por exemplo, se o carro está todo arranhado, a gente vai limpar ele, é a lavagem, depois a gente vai corrigir através do polimento e pôr uma cera, ou um vitrificador, ou um selante, que é a proteção. Então sempre vai ter esses 3 ciclos de tratamento, o ciclo da limpeza, o ciclo da correção e o ciclo da proteção. Aqui a gente tem o ciclo de limpeza e proteção. Na roda talvez a gente vai ver se precisa polir ou se ela vai aceitar um polimento legal ali, tá? Que é a correção. Então a gente vai fazer a limpeza. Essas áreas, motor, roda e caixa e roda, normalmente é uma sujeira que a gente chama de inorgânica. É uma sujeira como, às vezes, uma terra, um minério, que aí quem vai trabalhar melhor nesse tipo de sujeira inorgânica é produtos ácidos, né? Aí a gente vai trabalhar o nível de diluição, o tempo de ação para não danificar nada. Errado não é o produto, errado é como ele é usado, tá? Na maioria dos casos. E aí a gente vai, então, fazer essa limpeza. Se tiver alguma área onde tiver uma sujeira orgânica, por exemplo, um óleo, alguma coisa assim, a gente vai usar um produto alcalino. Depois disso, aplica proteção em tudo, fechou? Na moral, vamos parar de falação, vamos para a prática desse trem para ver o que vai acontecer. Seguinte, galera, o que a gente deve isolar na hora de cuidar do motor? Primeiro, existem as coisas que a gente tem que isolar e as coisas que, mesmo isolando ou não, tem que tomar um cuidado. Por exemplo, vamos lá, primeiro, as coisas que a gente tem que tomar cuidado. Se você for lavar o motor com água, não é legal jogar água nem perto, nem constante. Como, por exemplo, esses conectores. Dependendo da máquina que você tiver, meu filho, vai moer isso aqui, tá? Outra coisa, essa área aqui, que é a central, tecnicamente como é conhecido como o que também, gente? Como é que chama? Uhum. Módulo, né? Módulo. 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 Central, centralina, módulo e mais não sei o que. É o seguinte, você vai ver essa área aqui, tem alguns carros que já vem isolado. Então você não precisa isolar, né? Já fica escondido lá em algum lugar. Aqui, ó, pra chegar você pode isolar com uma sacola, pra não cair água lá pra dentro lá. Então, fez o isolamento ali bonitinho e aí... mesmo isolado, você deve evitar de jogar água constante. Como vai estar isolado, vai ficar sujo. Como é que eu limpo depois? Você limpar seco. Lembra lá do vídeo do interior, tá? Aqui no cardzinho aqui em cima, ó. Naquele vídeo lá, você vai pegar, ou na descrição desse aqui, você vai pegar um pincelzinho e fazer uso indireto com a microfibrazinha até limpar tudo. É mais trabalhoso, mas ela vai preservar o carro para não danificar o motor, igual é muito comum de acontecer. Normalmente o motor estraga
por conta disso. Olha lá o que está sendo feito na caixa de fusível. Sem uso de água, só pincelzinho, ó. Vou fazer essa limpeza, tá vendo? Vou dar uma olhadinha com a PCzinha em locais ali, ó. Fechou? Então é isso aí. Vamos fazer esse isolamento aqui. O molecado já está tirando as rodas aqui. E partiu. E agora? Comeback, you know we the ones that. Let me see them hands up all the way front back, yeah.
morre mesmo, vai lá. É o seguinte, galera, agora nós vamos fazer o polimento dessa roda aqui. Aqui é só para dar um acabamento, a roda é muito nova, não tem nenhum tipo de dano, não tá riscada nem nada, mas para dar aquele brilho legal. Aqui eu vou usar o Essence da Carpro. Ele é uma espécie de selante que também tem um poder de correção e um acabamento fantástico. Então aqui, ó, pegada no híbrido. Lembrando que isso aqui, galera, tanto as bondas, os produtos aqui, tem lá na Polybox, cupom de desconto chato com carro. Põe na tela pra minha edição. Essa edição é assim, hein? É mais pra dar aquele acabamento top, né? Você andar na rua, cara. A roda parece que tá até cromada. Eu posso trazer essas laterais ela também, ó. Posso fazer o interno delas também, ó. Fazer o processo de vitrificação das caixas e rodas para dar proteção, né? Plástico, as partes metálicas, né? Os canduítes, mangueira, bolsa. Isso vai evitar
né, de agarrar muita sujeira, vai facilitar na limpeza e vai dar uma proteção em média de um ano, mais ou menos. Né? Não é bem, não pode falar assim exato, por causa com muito contato de areia, água que vai dar na caixa aqui, mas é uma proteção em média de um ano. Ah, a gente tá aplicando o vitrificador com uma pistola de pintura para chegar em áreas que com a mão a gente não vai conseguir alcançar. Então vai ficar uma coisa mais bem feita e boa mesmo. Bora! Terminar essa aqui e fazer as outras. Roda, o tratamento dela, vocês já viram aí o motivo que é. Qual que é o objetivo dela? Muita gente faz o tratamento e deixa ela ensopada de produto. Diesel, verniz, controle, o que for. O ideal é aplicar uma proteção e depois remover o excesso. Pra ela ficar assim, ó. Um acabamento top e com toque seco. A gente vai pegar aqui, ó, um papelzinho, tá vendo? Minha mão tá meio suja aqui, ó. Esse papelzinho tá limpo. Nós vamos passar na caixa de roda e ela tem que sair limpa e seca, ó. Limpa e seca, tá vendo? Então, o ideal é que a gente faça isso em todas as áreas de carro, limpa e seca. Então, a caixa de roda, o ideal é fazer isso. Porque se caso cai a sujeira aqui, se tiver engordurado, vai agarrar a sujeira. Se você vai encostar, vai agarrar a sujeira. Então, o objetivo é isso. Caixa de roda limpa, com acabamento top, toque seco. Salve, salve! Como é que chama essa chave aí? Você sabe? É o seguinte, galera. Chegou a hora então da gente aplicar a proteção nesse motor. Bom. A cronologia do vídeo parece um pouco confusa, galera, mas o que que acontece? Agora a gente já fez o polimento no carro e tudo e tal, mas agora vai aparecer o vídeo do motor, né? Polimento no carro, não vou mostrar detalhes, vocês vão ficar aí na incógnita do que foi feito, mas por que que a gente tá fazendo isso agora? Se a gente põe proteção no motor antes, a gente aplica proteção, na hora que a gente faz o isolamento, que vocês vão ver no vídeo do tratamento de pintura, vocês vão ver que a fita não cola muito bem, então acaba atrapalhando. Então a gente vai aplicar a proteção agora, depois a gente vai lavar o carro para tirar o pozinho do polimento, que tal? Vamos lá no vidro lá para vocês verem, olha lá, tá vendo aquele pozinho? Pois é, a gente vai tirar ele, vai lavar o carro, e aí essa pulverização que cai aqui na pintura a gente vai lavar. Então nós vamos aplicar a proteção agora,
Nesse caso aqui, ó, ela vai vir com essa proposta de restaurar a cor do plástico, né, deixar ela com a cor mais, o plástico com a cor mais viva e tal, e dar uma proteção para facilitar as limpezas no dia a dia também. Esse plástico aqui, ó, vai ficar zero, limpinho, bonitinho. Ele vai ajudar também a mascarar essas áreas aqui, ó, onde parece que é sujeira, tá vendo lá, ó? Aqui, ó. Mas não é sujeira. É mancha. Do tempo mesmo vai danificando a peça, fazendo ela desbotar. Então ela tem essa função de restaurar a cor do carro. Então tá ali, compressorzão maladamente brabo. Betão, rei do compressor. Chama, padrinho. Vai. Tá só com a pintura do carro aí, por favor, viu? Que isso aqui não é o polo, não, tá? Largado. Mantendo sempre esse tonzinho mais originalzinho assim.